fome esse menino mesmo. Ai, Deus do céu, olha lá. Vai, Samuel. Tarde, Zan. Tira esse negócio de garoto. Isso, com a cara de comedorzinho. Isso, bonitinho. Hein, galera, ó. Pé de árvore aqui. É sim, comida. Me dá essa goiaba. Que da hora. Pronto, tá completo. Se batizaram os três. Os quatro.